Alô, e aí galerinha, beleza? Camarando mais uma vez. E é o seguinte, temos o comeback do Mamamoo. Não gravei o react ontem, porque deixa eu até explicar aqui tudo muito bonitinho. Tá? Eu sei que vai ter gente que vai ficar ofendida com o que eu vou falar, mas fazer o quê, né? Então, são pessoas burras. Saiu o comeback do Dreamcatcher e do Mamamoo no mesmo dia. Eu só tenho tempo para gravar um react de K-pop fora de live por dia. O Dreamcatcher é meu grupo teammate. Eu jamais vou botar outro grupo como prioridade, tá? Pode ser até os dois mais famosos. Pode ser BTS e Blackpink. Se sair no mesmo dia que o Dreamcatcher, vão esperar. Eu acho que o único artista que eu gravaria o React antes e deixaria o Dreamcatcher pra ver depois é se o Paramore lançar uma música no mesmo dia. Aí a prioridade é Paramore, porque eu tô com Paramore há 14 anos, Dreamcatcher só há 5, entendeu? Mas, sem mais enrolas, antes de dar play, só o último aviso, tá? Se você é uma pessoa que não gosta de reacts com muita pausa, eu recomendo que você pule esse vídeo direto pro final, onde eu faço um resumão do que eu achei da música, ou então nem assista o react, porque eu pauso constantemente, justamente para eu externalizar tudo que se passa na minha mente enquanto eu estou ouvindo a música, tá bom? Let's go! E tem mais um detalhe, tá, gente? Eu vi um mini spoiler de um pedaço da coreografia do refrão. Mumbiu. Mumbiu. Tá mais sexy que o normal ela? Só eu que senti isso? Um, one, two, three, oi! Ando, oi! Até mesmo esqueci. Nossa, esqueci de avisar. Eu gravei o react pra Ando, oi! Antes, tá? Porque me pediram já na live de ontem. E falaram que não tava nem. A pessoa que pediu, no caso a Isa, ela disse que não se importava de eu ver a música antes. Tá bom? Não é à toa que a música já tá na playlist e o React vai sair junto aí pra vocês verem. A vibe da música tá me lembrando um pouquinho Egotistic, tá? O instrumental, obviamente a letra eu já percebi que tá indo pra um outro caminho completamente diferente, tá bom? Mano, que sensação estranha essa que eu tô sentindo com a Moonbyul hoje. Porque, tipo, obviamente, a Moonbyul tem o seu sex appeal ali, tá ligado? Mas eu tô sentindo esse sex appeal um pouco acima do normal hoje e levemente mais feminino. O que não é normal. Não estou reclamando. Eu só fui pego desprevenido, tá ligado? Particularmente no quesito visual, meu visual do MV inteiro até agora é a da Mumbiú. Bom, pior que a Solar toda de rosa também, ó. Foi esse pedaço aqui, tá? Da mãozinha. Foi esse pedaço que eu vi. Ilelai. Ilelai.
Vocês entenderam o que é que eu disse? Tem algo de especial nessa mulher nesse vídeo. Ela sempre entrega, mas nesse vídeo parece que tem alguma coisa a mais. Caraca, mulher, para, mulher. Roda! Oh, gente, tem pisca-pisca. Ah, peraí, vou ter que desligar a luz. Pra quem não sabe, eu tenho fotossensibilidade. E, tipo, vídeo com muito pisca-pisca na tela, ainda mais numa época onde o clima tá tão seco aqui na Bahia, é meio que complicado pra minha vista. E até porque eu vou fazer hoje 8 horas de live, sabe? E aí eu não posso correr o risco. Eu vou desligar a luz aqui frontal pra diminuir o impacto na minha visão. E aí, quando estabiliza, eu ligo de novo. Mas pera aí, rapidinho, só pra gente entrar numa parada aqui, num assunto específico. Que dance break mais aleatório no meio do nada? Que aleatório? E lê lê lá lá. E lê lá lá. Tá, agora esse finalzinho vai ser só repetição, né? Tá tranquilo. Eu acho que eu já tenho uma opinião formada sobre essa música, ainda bem. Eu gostei da música, achei a música uma vibe maneira, mas sei lá, pra mim faltou um temperinho na parte do instrumental pra me deixar viciado na música, sabe? É, o que eu mais gostei no MV foi justamente a parte visual. É, os efeitos estão muito bonitos, as meninas estão lindas. Vocês viram qual foi a minha reação com relação a Mumbiu durante o vídeo inteiro, né? Não que a música seja ruim, ela só me faltou um temperinho, me faltou algo extra pra me deixar com vontade de ouvir constantemente, sabe? E o pior é que eu tô entrando numa fase no mundo do K-pop e tô entrando nessa fase tarde pra caralho, com quase 30 anos, onde eu estou realmente começando a ficar impressionado, apaixonado pelos visuais dentro. O visual, tipo, dos membros dos grupos que eu gosto, tá ligado? Às vezes eu esqueço até de focar na música. Quem viu meu react pra música do Dreamcatcher ontem tem noção do que foi o impacto daquilo na minha vida, né? Essa música em especial é agradável, mas não sei se eu vou viciar. Acho. É porque eu não quero estragar a experiência do spoiler do react de Handle Set foi, né? Então não falarei sobre ele. Você que estiver vendo esse vídeo no YouTube vai acompanhar logo em seguida nesse mesmo vídeo. É, não tem nem muito o que eu falar, gente, além disso, tá bom? E fiquem com o react de Handle Set. Dos que faltam, tá? Mas bora lá, ó, você que tá vendo esse vídeo no YouTube, adiantar pra você logo. Estou gravando o react pra essa B-side antes de eu ouvir o single, ok? Mas o react das duas músicas irá sair junto. Vamos para agora Mamamoo com 1, 2, 3 e OE! Ou seja, é a música em homenagem a Silvio Santos. Ai, nossa, tá mutado, caralho.
Desculpa, errando set. Oi? Oi? Oi, Solar, como é que você tá? Tô tranquilo. Vamos lá. A letra desta música não fala porra nenhuma de coisa útil. É uma porrada de coisa aleatória. Mas a vibe que a música passa é uma maravilha, pô. Eu não entendi bulhufas da letra. Mas a vibe é uma maravilha. E esse mamá, mamá, mu, que a característica dela sempre vai me conquistar, pô. Mano! Alguns minutos atrás eu fiz react pra uma música que era uma bagunça musical que simplesmente eu fiquei confuso e não me conectei com a música em si. Essa música aqui, ela é uma bagunça maior ainda, só que continua me mantendo confuso, mas ao mesmo tempo eu quero ficar viciado. Não dá pra descrever, pô. As melhores músicas do Mamamoo são as que não fazem sentido. Você tem um ponto, Isa. É. Gogo Bebe. Não, se bem que Gogo Bebe tem uma história. Né? Mas deu pra entender. Ai, cara. E sabe o que eu perdi tudo, Isa? Eu tô ouvindo essa música e tem certos trechos dessa música que tá me lembrando algumas outras músicas do Mamamoo, mas eu não consigo identificar com certeza que vibes, que lembranças, que músicas são essas, porque tá uma bagunça! Aí eu não consigo me organizar! Não consigo organizar minha mente. Ai, caralho. O fio ficou preso. Pera, acabou assim do nada também. Aham. Ok, sem spoiler, assiste logo a title. Eu vou assistir antes de eu dormir, Isa. Eu vou assistir antes de eu dormir. É que você tem que entender uma coisa. Entre Dreamcatcher e Mamamoo, Mamamoo sempre terá, pô. Sempre vai ficar pra trás porque Dreamcatcher é prioridade, pô.
Pode ser Dreamcatcher e BTS. Dreamcatcher vai ter minha prioridade. Pode ser Dreamcatcher e Blackpink. Dreamcatcher vai continuar tendo prioridade. Eu acho que Dreamcatcher só não tem prioridade na minha vida se for contra o Paramore. Só se for, tipo, Paramore e Dreamcatcher lançando música no mesmo dia. O que é que eu escuto primeiro? Aí eu vou ver o Paramore, porque, tipo, o Paramore tá comigo há o quê? 14 anos. Dreamcatcher tá comigo há 5. O Paramore tá comigo há 14, porra. Aí eu tenho que respeitar a hierarquia aqui, até porque senão eu vou ficar maluco. Eu vou ficar maluco, pô. Uma música é muito boa, tá? Deixa eu até aproveitar, antes que eu me esqueça, o 1, 2, 3, e oi. 1, 2, 3, oi. 1, 2, 3, oi. Sabe quando uma música não te conquista de primeira? Susto. Bem-vindo ao K-pop, susto. Bem-vindo ao K-pop. Tem um caso muito forte de uma música que foi lançada esse ano, que hoje, se duvidar, é um dos meus 10 K-pop favoritos de 2022 inteiro. Mas que no momento em que eu gravei o react pra música, eu falei, velho, isso aqui pra mim não funciona. Eu quero distância disso aqui, eu não gostei disso. 3 semanas depois, tava eu fazendo a dancinha da música no TikTok, de tão viciado que eu tava. Exatamente, Nívia. Exatamente. E aí, Luke, muito obrigado pelo seu follow, tá? Seja bem-vindo. Exatamente, o simplesmente me causou sentimentos conflitantes, cara. E tem outros exemplos por aí, tá ligado? Solo da Jennie. Quando eu ouvi a primeira vez, eu falei, não, isso aqui pra mim não ficou legal. 2 meses depois, tava eu viciado na música. É complicado, cara. K-pop é isso. De vez em quando a música não clica pra você de primeira, mas passou umas semanas, fodeu. Não sai mais da sua mente, pô. O único K-pop que você gostou de primeira foi Bang Bang Bang. Não, tem muito K-pop que eu gosto de primeira. Mas... e solo da Jennie, por exemplo, são duas que eu jamais iria esquecer. Do tamanho do desconforto que eu senti ao ouvir a primeira vez, mas hoje são músicas que eu amo. Até a próxima. Gente, você tá vendo esse vídeo no YouTube e eu fui. Tchau, tchau.